Fala galera do YouTube, gente. Fala. Então hoje eu estou fazendo um vídeo de tiro. Eu já me abri, eu já tô no level 8, porque eu tenho que ver. Você é o bichão mesmo, hein, doido? Aê, não tava esse caminhamento. Meu Deus, já buguei. É muito foda que não é lento. Ai, onde? Onde? Que raios? Um tá vivo isso. Eu não vou conseguir matar ele. Eu não vou virar isso que não é lento. Ele não acerta nenhum tiro. Eu estou sentindo uma treta! Mais assistir. Todos eles eram tão assistir. Erraram todos os tiros. Passei de fase, aê. Beleza. Gostei. Smoke weed every day. Fatality.
the world. Don't